se eu tô alegre, imagine ela, que era quem passou por isso, que sentiu muitas dores, passou noite sem conseguir dormir, né, Maranda? Jamais desista das pessoas que ama. Jamais desista de ser feliz. Lute sempre pelos seus sonhos. Seja profundamente apaixonado pela vida, pois a vida é um espetáculo imperdível. Não dê ouvidos a pessoas negativas. Lute pelos seus sonhos. E desistir, nem pensar. Acredite primeiro que Deus é por você e depois acredite no seu potencial. Sonhe, lute, corra atrás, realize. Mas nunca desista, pois nada é impossível quando temos força, foco e fé em Deus. Maria Raimunda, já estamos chegando e aí vocês vão ver como está a cirurgia de Maria Raimunda, gente. Aí, gente, estamos na casa de Maria Raimunda mais uma vez, vamos lá ver como é que ela está, né, e agradecer primeiramente a Deus, cada um de vocês que, aí ela chegou, Maria Raimunda, eu vou pedir para você desligar esse rádio, viu?
Vamos lá, gente. Licença aqui. Aí vamos com esse. Deixa eu vamos voltar a conversar com Maria Raimunda. Sim, é Maria Raimunda. Agora. Pode vir mais pra cá um pouquinho. Pode vir mais um pouco. E aí, bom dia. Como é que você tá? Graças a Jesus, né? É um ano novo, vida é vista nova, né? Agora quer dizer que agora você disse que gosta muito de plantar, vai poder cuidar das suas coisas, né? Isso aqui. Ainda vai fazer 2 meses, eu não posso fazer nada. Mas você não pode fazer nada, mas no momento, vamos supor, já pode ver suas plantas com mais. É, né? Graças a Deus. Raimundo, mostra que planta é aquela ali, por favor. Esse tipo de rosa aqui bonita, vai lá. Olha, gente, que rosa bonita que ela tem aqui, ó. Essa aqui, é rosa mesmo? É tudo rosa, né? Agora, tem algum nome dessa rosa, não, né? Olha, e aquela ali? Essa rosa vermelha, gente, como é bonita o quintal dela, tá vendo aí? Lindo, linda, rosas. Você achava que tão cedo você não ia pegar as suas coisas, né? Ficava triste. É, mas agora os amigos me ajudaram. Sim. Todos eles que me ajudaram. Feliz ano novo. Paz e saúde. Maria Raimunda, e que planta é aquela? É outro nome de rosa, sabe aquela? Rosa menina. Rosa menina, rapaz. Bonito, tem muita coisa aqui, né? É. Muita planta. É. E aí, tudo bem? Graças a Deus. Sim, vamos conhecer esse quintal aqui atrás mais um pouquinho? Olha, gente, como é tudo organizado. É, mas lá eu. Aqui é o pé de palmeira, o banquinho pra você ficar mais mira. Aí vamos conhecer, gente, a casa de Maria Raimunda, gente. Vamos lá conhecer. Vamos lá, pode ir, mano. Maria Raimunda, pode ir na frente. Que planta é essa? Essa daí não. Não sabe, né? Bonita, né? Essa aqui. Aí, gente, deixa no comentário aí você saber que planta é essa, viu? Ó, a celora, gente, vai ter fruto, viu? Aí, é. Pé de cedeira. Aí, gente, vocês que gostam de ver um quintal bem cuidado, com planta, tem aqui, ó, bananeira. Eita, coisa linda. Sim, Maria Raimunda, isso aqui é o quê? Pra garganta. Pra garganta. É, como é que eu fino o nome? Qual o nome, Fina? Já esqueci, já não tô lembrando. Como? É, qual, sabe dizer o nome, não? Sabe não. Bonito, né? Olha, banana. Banana. Goiaba. Aí, gente. Aqui é siriguela, né? Rapaz, seu pé de fava tem muita fava. Tá bonito, viu? Bonito mesmo. Muita siriguela. Goiaba. Ai, gente, goiaba. É, ali, eu vou olhar ali a banana, a laranja. Então, gente. É isso aí. Eu vou entrar com ela, que ela não pode tomar muito sol, né, Maria Raimunda? Vai cada caixa de banana bonito. Vou lá, irmão. Eu vou lá. Você sabe? Vai, fica aí fora que eu vou lá ver, viu? Oi. Rumã. Ó, gente, é rumã, viu? Então, laranja, gente. É cada laranja bonita. Banana. Cana. Mais laranja. Ah, é amarelo. Seu sítio é bonito, viu? Olha. E cana bastante. Gente, olha, muita coisa. E ali é um valentão, não vou lá não. Então, Maria Raimunda, você achava que. Eu não ia enxergar mais. Que não ia enxergar mais. Mas graças a Deus ele deu a resposta. A sorte feita. E meus amigos me ajudaram. Aí eu quero que Jesus também. Vamos sair do sol, Maria Raimunda. Vamos pra lá. Vamos lá pela frente. Vamos lá pela frente. Vamos lá pela frente. Olha, gente. Ela tá muito alegre. Muito alegre mesmo. Viu? Hoje eu passei por aqui vendendo coentro. Aí parei ela e nós vamos vir agradecer. No momento ela tinha fé em Deus, mas esperança pelo SUS era muito, muito difícil fazer a cirurgia dela. Gente, vamos entrar mais uma vez. Então, gente, mais uma vez com Maria Raimunda.
tanto ela está satisfeita, como eu estou muito satisfeito. Tenho certeza aí que o nosso público aí, nossos seguidores, viu, que assiste nossos vídeos, que torceu por você, que ajudou você, que contribuiu, vai estar mais alegre ainda, porque... Vai lá, Maria Raimunda, a gente lá vai fazer um negócio aqui um pouquinho. Então, gente, como eu estava dizendo a vocês, se eu estou alegre, imagine ela, que era quem passou por isso, quem sentiu muitas dores, passou noite sem conseguir dormir, né, Maria Raimunda? Não podia dormir com os olhos. Pode ficar à vontade. Os olhos saindo água. Aí ele tapou com a cola. Aí ele... Eu já fui para 3 revisão e vou esperar 4 revisão. No dia 8 de fevereiro. De março. De março. Aí eu vou voltar lá de novo. Vai fazer outra? A terceira ou a quarta? Eu não sei. Pra eles que vai dar o diagnóstico, como é que tá, né? Passou o óculos de dia escuro e de noite claro. E por que você não tá usando óculos, Maria? Porque eu não tive ainda condições de comprar. Ah, tem de comprar o óculos. Tem de comprar o óculos. O óculos é 600. Mas é o qual? É pra usar de dia ou à noite? De dia. De dia à noite, quando for dormir, tira. Ele é apropriado pra duas coisas, né? O óculos. A gente sabe qual é o óculos, então. O colega meu tá usando. Mas ruim tava, né, Maria Raimunda? Tava ruim. Agora você tá enxergando? Graças a Deus. Você tá? Tô enxergando tudo. Mas sabe dizer que cor sou eu? A minha cor tapa no olho? Ai, aquela é a mãe sacocando, correndo. Por que você sacocou, rapaz? E agradeço a meu primo que me ajudou. É, gente, se não fosse cada um de vocês aí... Eu fui na casa dele, pedi a ele, e ele tava ocupado com gente na frente, aí ele disse, eu tô com gente na frente, mas eu vou cuidar de vocês primeiro. Pronto, hoje mesmo a moça me chamou lá pra fazer um vídeo sobre a casinha dela. Eu falei, ela, eu vou gravar, viu, mas eu não vou lhe garantir nada, vou botar na mão de Deus. Aí depende do povo, se o povo... sentir que você está precisada, sentir a sua dor, vão te ajudar. E ela é muito precisada mesmo. Ela é tua filhinha, mãe solteira. A casa molha bastante. Ela quer ajeitar a casinha dela. Falei, eu vou filmar, né? Bota na mão de Deus. Deus ajuda, né? Sim, Maria Raimunda, você estava dizendo. Aí eu vim, fiz seu vídeo com todo mundo. Olha, gente, para vocês que não tá vendo Maria Raimunda agora, alegre, sorrindo, tava lá no primeiro vídeo dela que você viu o sofrimento dela. A tristeza que ela tava, a riadona aí, achando que ia perder a visão. Bom, é que tava feio o olho dela. Muito feio. Era vermelhão, não era, Maria Raimunda? Era. Muito vermelho. E ela... um negócio branco atravessando na mina do olho. Eu não podia enxergar nada. Não podia enxergar nada. Nada. Só que ainda não ando só. Porque o médico pediu que não era pra andar só, enquanto eu não comprasse o óculos. Eu tô entendendo. Não era pra andar só, eu ando com a menina. Ah, mas graças a Deus você tem uma moçona aí, né, que cuida de você. É. E é uma cuidando da outra, né? É verdade. Uma cuidando da outra. Agora é a vez de você, dela cuidar de você. É. Você foi quem cuidou. É verdade. E agora que a gente é mãe e pai é assim. Nós primeiro cuidamos do nosso filho, de pequenininho. Depois o nosso filho que cuida da gente. É verdade. Não é isso? E a mãe nunca para de cuidar, né? A mãe e o pai nunca para de cuidar. Quem é mãe, quem é pai, nunca para. Nunca para. Então, gente, é isso aí. Como ela tá agradecendo a todos vocês. Se quiser voltar a agradecer, pode agradecer, Maria Raimunda. Muito feliz ano novo. De paz, de saúde. Quem me ajudou e quem não ajudou também. Gente, quero mandar um forte abraço aí pra essa pessoa que veio aqui e doou pra você R$1.600. Que ele foi uma chave principal também. Foi. Se esse dinheiro ele não tivesse doado, talvez a cirurgia não tinha saído ainda. Acho que não tinha, não. Não tinha, não. Não tinha saído ainda, gente. E que Deus continue abençoando vocês. E vocês aí que tá assistindo o vídeo,
Olha, tem mais gente aí precisando com Maria Raimunda. Vamos ajudar, gente. Vamos ajudar porque hoje é ela. Ela tá sã. Amanhã é outra pessoa. E depois pode ser um da gente, né? É verdade. Um da gente, um da nossa família. A gente não pede a Deus. A gente pede sempre a Deus que... Que nós vamos sempre... É, se livrando das doenças, né? É verdade. Porque a doença tá olha a pandemia que tá aí agora. É uma gripe, tá arrebentando tá todo arrebentando mundo. Tá arrebentando tudo. Os hospitais não quer mais ninguém. Tá demais. É, tá um absurdo. É. Viu? Você pegou ela, Maria Irmã? Eu me livre. Graças a Deus que não, né? Essa daí tá gripada, mas já mandei comprar remédio. Xarope, arrocha xarope nela e ela fica sanzinha. Mas ela é ruim de remédio. Mas bebe, amor. Ela tem que tomar, porque até o caneco você ela tá não bem? Vai beber. Não, ela bebe no caneco separado. É. Então, o nome dela é Clara, né? Claro. Clara, não se preocupe não, amiga. Eu venho cuidar de você. Amarro você, mas sua mãe, bate a cabeça pra baixo. Não, cabeça pra baixo não, porque a cabeça pra baixo você não bebe um remédio não desce. É só pra boca que toma remédio, que você não fica melhor. É. Quem é que vai querer sua mãe, mulher, você é doente? É. Miro foi pra onde? Foi pra ali, pra... No nome do lugar, claro. E trabalhar? É, chega amanhã. Guerreiro, diga a ele que eu deixei um forte abraço. Obrigado. E diga a ele, se quiser devido dinheiro comigo, negão agradece. Então, gente, quero mandar um abraço aí pra todos vocês que me seguem aí no canal, que tá me dando essa força. Vocês estão se inscrevendo cada vez mais se inscrevendo no canal. Eu só tenho a agradecer em nome do Senhor Jesus... Que Deus dê um ótimo ano novo para cada um de vocês. E que continue. E continue se inscrevendo aí no canal. Deixando seu joinha pro YouTube saber que vocês estão gostando do meu trabalho. E divulgando para mais gente aí. Compartilhe seu link aí, gente. Viu? Deixa seus comentários aí que eu vou fazer um vídeo aí só falando o nome de vocês nos comentários. Valeu? Fica com Deus. Um abraço no coração de cada um de vocês. E hoje eu não tô bom não, viu? Valeu, valeu, tchau, tchau. Fica com Deus, Maria Raimunda. Felicidade. Amém, é você também. E muitas visão pra você ver Miro. Agora pode beijar Miro, pode? Ah, posso. Olha. Miro vai chegar, né? Então ele vai ganhar um beijinho. É. Ele vai ganhar um beijinho amanhã. Vai sim. Oh, meu claro. Deus. Tá vendo, Miro? Quando deve tomar banho. Ficar cheiroso. Se fumar, ficar cheiroso. Aí toma-lhe beijo. Aí toma-lhe beijo. Ai, meu Deus, quanto beijo. É, já tô sonhando, graças a Deus. É isso aí. Valeu, gente. Fica com Deus. Um abraço, né? É. E até o próximo vídeo. Não esqueça de deixar o seu joinha, compartilhar, inscrever no canal. E vamos, bola pra frente.